Opa! Fala galera, hashtag pedaladas matinais, ciclovia Jorge João Saad, certo? Bom, vou começar aqui com a telemetria do dia. Velocidade estimada do vento a este bordo gira em torno 5 nós. Temperatura local. Espera que vai mostrar aqui o relógio aqui. Temperatura local 32 graus. Sobrando churrasquinho. Mas eu me lambuzei todo com o protetor antes de sair, né? Lógico, senão não aguenta. Apesar de modéstia a parte dessa corzinha do pecado, não resiste, né? O sol. Bom, vamos lá. Vamos estragar mais uma música de um ouvinte hoje, certo? Essa música não é muito fácil de cantar não. As fáceis eu já não sei, imagina. Mas eu vou tentar estragar. Estragar eu com certeza eu consigo. Isso aí eu garanto. Eu a garanto. Então vamos ver. Há muito tempo está rolando uma festa maneira. A festa da música popular brasileira. Ninguém me convidou, mas eu tenho que entrar. Peguei o 75 e vim direto pra cá, pra festa da música Tupiniquim, que tá rolando aqui na rua Antônio Carlos Jobim. Todo mundo está presente, não tem hora para acabar. E muita gente ainda tá para chegar. Essa festa tá maluca. O segurança pediu um crachá pro Gilberto Gil. Ele apenas sorriu, acompanhado por Caetano, Djavan, Caetano, Eba Moraes, Alceu Valença. Está comigo, dá licença. Abre essa porta, cabra da peste. Foi assim que eu penetrei com a galera do Nordeste. Baby tá na área, sentiu firmeza. E aí, Sandra de Sá, bye bye tristeza. Billy Night dá vontade a noite inteira. Ih, olha o Ed Mota assaltando a geladeira. Ué, cadê os clipes? Ninguém convidou? Barrados no baile, oh, oh. Não, a festa do cabide, mais um mês tirou a roupa. Paulinho Mosca posou na minha sopa. Cidade Negra fez o reggae, então nota 100. Tá rolando um skunk também. E o Timaya até agora não pintou. Mas o Jorge Benjó trouxe a banda que chegou pra animar a festa. É a festa da música do Piniquim, que tá rolando aqui na rua Antônio Carlos Jobim. Todo mundo tá presente, não tem hora pra acabar. E muita gente ainda tá pra chegar. Essa festa tá uma loucura. Olha lá o Carlinhos Brau com o pessoal do Sepultura. Os índios vieram atrás. Os índios chavantes vieram atrás tocando a fita. Ninguém entendeu por quê. Porque o Olodum tava fazendo um batuque maneiro. Até chegarem milhares de pandeiros, eram tantas duplas que eu até me confundi. Chamei Leandro e Leonardo de MC. O Zezé de Camargo e o Luciano ficaram me zoando. Mas o funk rolando, vocês tinham que ver. Chitãozinho e Chororó gritando, tererê. O pessoal da Jovem Guarda agitando sem parar. Estavam em outras festas, mas vieram pra cá. Passei ali por perto e Roberto comentar, errei. Que onda, que festa de arromba. Existem 1000 mulheres querendo passear comigo. Mas a festa está uma adrenalina, mas todos correram para a janela na maior adrenalina, uma Brasília amarela. Não, a festa está correndo bem, o Barão e o Titãs até agora não falou mal de ninguém. Estou tocando Raulzito, a Rita Lee vem vindo ali. Não acredito. Ela olhou para mim e disse, vai lá comigo. Eu senti aquele frio no umbigo, mas é claro que aceitei o convite, fui correndo. Já estava assim, de abelha, paralamas, e abri, isso aqui tá muito bom, isso aqui tá bom demais, segura o tchan, agarra o tchan, sacanagem, haha. E o Santos acabou de chegar com a planeta Malagueta pro planeta balançar. O Chico, César, sai esse Buarque. Observa o pessoal ali dançando break no chão. E um dos donos da festa tá lá em cima, tá na boa, tá em paz, tá tocando violão. Festa estranha, com gente esquisita, eu não tô legal. Não aguento mais mirita, é a festa da música Tupiniquim. Tá rolando aqui na rua Antônio Carlos Jobim. Todo mundo tá presente, não tem hora pra acabar. E muita gente ainda tá pra chegar, rapaz. Hey! Perguntei pelo banheiro, fiz papel do mané. Os sacanas me mandaram pro banheiro de mulher. Foi só eu entrar que as caça-hélices e posse H começaram a
bem-estar, quanto à saúde. Calma, eu não fiz nada. A Ângela Rorô queria me dar porrada. Mas os três malandros, Moreira, Bezerra de Cló, me ajudaram a escapar do pior. Fui pro fundo do quintal, terra de bamba. Todo mundo canta, todo mundo samba. Bete Carvalho, Alcione, Zeca Pagodinho, Neguinho da Beija-Flor. Diz aí, Martinho, como é que é, professor? É devagar, devagar, devagarinho. Na festa da música Piniquim, tá rolando aqui na rua Antônio Carlos Jobim. Todo mundo tá presente, não tem hora pra acabar. E muita gente ainda tá pra chegar. Uhul! Valeu! Valeu, pessoal! Beijo no coração de todos. Fui!